Eu sou presidente da BDA, Associação Brasileira de Direito Autoral, e a Abramus, que eu sou gerente geral e sou fundador há 41 anos. Antes de mais nada, eu quero cumprimentar todos vocês, meus colegas aqui, e em especial a deputada e senadora, a cidadã Lídice da Mata, que nunca se furtou de nos ajudar em todos os projetos que tramitam nesta casa e no Senado, tratando a matéria de direitos autorais. Meu muito obrigado, deputada. A senhora sempre esteve do nosso lado o tempo todo. Trago aqui o meu especial saudação do João Portela, que dirige a nossa filial de Salvador e é seu pessoal amigo. Existem em tramitação no Congresso Nacional 43 projetos tratando de direito autoral. 2 projetos são favoráveis ao direito autoral e 41 são fruto de lobbies contra o direito autoral, todos eles elaborados pelos lobbies de usuários, né? Não vou mencionar nenhum usuário. Todos eles não querem pagar ou querem pagar o mínimo possível, então fazem o que podem para não pagar os direitos devidos aos criadores intelectuais. Então eu congratulo Vossa Excelência pela iniciativa, pelo labor e pela possibilidade de termos aqui um projeto que defende o direito autoral. Eu vou explicar qual é o nosso contexto hoje. Antigamente, antes dos ISRCs, nós tínhamos os GRAS, fichas técnicas de gravação. Eram preenchidas à mão. Eram preenchidas à mão normalmente por aquele incumbido da gravação, nas gravadoras. Ali eram incluídos quem? Eram incluídos o produtor fonográfico, evidentemente, o intérprete principal e todos os músicos acompanhantes fazendo menção à obra, que era obra fruto de fixação material. A IFI, a Associação Mundial dos Produtores Fonográficos das Majors, conferiu à ISO a incumbência de criar um código de identificação dos fonogramas mundialmente. É o International Standard Recording Code, que é distribuído pelo mundo para identificar todos os titulares de direito autoral. Qual é o país que melhor codifica ISRC no mundo? Não tem outro. É o Brasil. Eu me lembro a primeira reunião que eu fui da IFPI na Noruega, faz uns 22 anos, e que alguém do board perguntou: qual país aí está utilizando o ISRC? E lá do fundo eu levantei a mão e falei: nós aqui. De onde você é? Eu falei: do Brasil. Do Brasil, é, o Brasil. O Brasil utiliza os ISRCs, até porque é mandatório no Brasil, tem que ter o ISRC. Nós somos o primeiro país do mundo a ter o ISRC como mandatório para que você possa fazer o lançamento de qualquer label. Muito bom. O GRA foi sendo substituído. As gravadoras vieram para os nossos quadros. Algumas delas ainda estão lá conosco. Quando vieram, havia no Brasil 2 ISRCs. 2. Hoje são 15 milhões de ISRCs. 15 milhões de ISRCs atribuídos aqui no Brasil. Como o Brasil tem essa característica particular de arrecadar e distribuir direitos autorais e direitos conexos via ECAD, uma entidade que nós criamos em 1973 e que começou a funcionar em 1977, ano que eu me formei, aliás, em Direito, o ECAD recepciona todo o volume de SRCs gerado por todos aqui no Brasil. Até por uma questão de mandato legal, o ECAD recepciona os ISRCs gerados pelas associações de direito autoral. Mais recentemente, a Promúsica, que é o novo nome da antiga BPD, Associação Brasileira dos Produtores de Discos, conferiu lotes de ISRC também aos agregadores, que a Daniela ainda mencionou há pouco. E para isso, nós tivemos um enorme cuidado de trazer ao conhecimento da Promúsica que era fundamental que o Sistema Brasileiro de Gestão Coletiva estivesse contemplado ali, porque nós somos, que eu saiba, o país mais
eficiente no mundo em apontar todas as titularidades. Nós temos toda a carga autoral com autores e editores proporcionalizado na exata dimensão dos contratos celebrados entre autores e editores e todo o universo conexo. Produtores fonográficos, intérpretes principais e músicos acompanhantes. Os intérpretes principais recebem 41,7%. Os produtores fonográficos recebem 41,7% da distribuição e os músicos acompanhantes, todos eles, recebem 16,6%. Por isso que nós temos o enorme cuidado de apontar todas as titularidades autorais e conexas em cada fonograma no respectivo ISRC, para que nós não tenhamos confusão no momento da distribuição. Me perdoe se eu me alongar, mas é que eu estou contando um pouco da história aqui. No mundo não é assim. No mundo não existe gestão coletiva unificada. O primeiro país que fez isso foi o Brasil. Nós somos hoje a 15ª arrecadação mundial de direitos conexos. Não estamos entre os 10 primeiros, como já estivemos, pela simples variação cambial. Se a gente tivesse um câmbio menos flutuante, e o nosso é muito flutuante, nós já estivemos na 8ª posição mundial. Mas posso afirmar com absoluta segurança que nós somos o sistema mais eficiente do mundo. Em 2020... nós recebemos aqui no Brasil a Assembleia Geral da SCAPER, que é a Confederação das Sociedades de Intérpretes e Músicos. Nós sediamos em São Paulo. Quando terminou a Assembleia, a primeira sociedade que nos visitou foi a PPL da Inglaterra e ficou impressionado. Falou, como é que vocês têm isso? Quantos titulares têm? Falei assim, Abramos tem 130 mil. O Brasil inteiro deve ter uns 400 e poucos mil titulares de direitos autorais. Nós temos cerca de 600 mil usuários de música aqui no Brasil. Nós somos um continente musical e somos, sem dúvida, o país mais musical do mundo. Nós podemos conhecer o sistema de vocês? Falei, claro que pode conhecer. Conheceram. Nós podemos copiar? Falei, copiar é chato. Mas se vocês quiserem tirar ideias disso para aproveitar no seu país, façam. Eles buscaram a PRS for Music, que cuida da arrecadação de direitos autorais, a PPL cuida da arrecadação de direitos conexos, de intérpretes, músicos e produtores fonográficos, e passaram a fazer uma arrecadação conjunta. Fizeram uma holding que faz a interface com os usuários de música e distribui separadamente com as suas respectivas tarifas. Não é o caso do Brasil. O nosso é um pouco mais aperfeiçoado. Nós já temos tudo pré-determinado. Nós já sabemos quem vai receber, que percentual vai receber e em que modalidades vai receber. Isto fez com que o nosso sistema fosse parcialmente copiado na Inglaterra, agora está sendo assimilado no Chile, a SCD, Sociedade de Autores, assimilou a SCI, que é a Sociedade de Intérpretes, o Canadá está fazendo uma sociedade umbrella, uma sociedade guarda-chuva, para abrigar todos os direitos, e a Austrália está seguindo o exemplo do Brasil. Eu não me aventuro a dizer, e falo com toda segurança, que nós temos o melhor sistema de arrecadação e distribuição do mundo e o melhor documentado. E por isso é fundamental que os músicos acompanhantes estejam mencionados um a um com os seus respectivos instrumentos. Não adianta só mencionar quem é e TRG e CPF, tem que dizer em que instrumento o sujeito está executando para justificar a participação, seja um instrumento de menor repercussão, seja um agogô, o que for, mas tem que dizer qual é a participação do músico. Nós temos esse cuidado, nós temos essa projeção internacional, eu integro o board da Confederação Internacional das Sociedades de Intérpretes e faço isso com muita honra, porque eu sou o único sul-americano que está lá representando os intérpretes e músicos brasileiros. As plataformas, nós temos contratos diferentes com as plataformas de áudio e com as plataformas de audiovisual. Para cada uma existe um conceito,
uma rubrica, um tipo de distribuição, um tipo de postura, um percentual, um alcance, exatamente para a gente buscar a melhor arrecadação possível. Como agora há também agregadores envolvidos na geração de SRC, embora nós tenhamos conseguido que o ECAD receba o maior lote de todos, acho que o maior lote é o nosso, e a gente consegue fazer a maior atribuição possível de SRC, nós orientamos sempre, por favor, não sigam o padrão internacional aqui, não, sigam o padrão Brasil. Tem que estar autor, editor, intérprete, produtor fonográfico e todos os músicos acompanhantes têm que estar, senão na hora da distribuição vai ser impossível, a gente não vai saber quem vai receber. Todos têm que estar, todos têm que estar. Todos estarão na medida do possível, pelas informações que nós recebemos das gravadoras, dos produtores. Hoje eu estimo que nós tenhamos uns 10 a 11 mil produtores fonográficos no Brasil, porque os artistas são produtores fonográficos de si mesmos. Claro, como são editores de si mesmo. Todo mundo se libertou um pouco da cadeia, até pela facilidade que tem de fazer a sua edição e a sua produção fonográfica, são eles próprios os interessados na melhor geração possível. Pode faltar? Pode. Podem ter esquecido o sujeito que tocou atabaque. Pode. Se isso acontecer, a rubrica é penalizada no momento da compensação. Se um músico procurar o sistema e dizer, ó, eu participei dessa gravação da Elis Regina, eu estava tocando baixo, e já aconteceu com o Natan Marques, e não estava mesmo, ele recebe o dinheiro dele e a rubrica o compensa naquilo que foi distribuído erradamente a outros sem a participação dele. Temos questões com as plataformas que precisam ser resolvidas. As plataformas, muitas delas se recusam a pagar direitos conexos, dizem que tem global deals, contratos internacionais que as impedem de fazer contratos regionais aqui no Brasil, mas o Brasil é cuidadoso. Nós precisamos buscar que todos, sem exceção, sejam plataformas de áudio, sejam plataformas de audiovisual, todas paguem direitos autorais e direitos conexos. Nós temos que dar exemplo para o mundo, já que nós dizemos que temos o melhor sistema de arrecadação e distribuição, é fundamental que a gente dê o exemplo de como a gente deve configurar os ISRCs. A iniciativa de Vossa Excelência, deputada Lídice da Mata, é fundamental, e tomara tenhamos outros parlamentares preocupados no mesmo sentido com a cadeia produtiva da música brasileira. Nós vivemos num país de música, nós vivemos num país da melhor música do mundo, nós temos uma repercussão internacional, nós somos considerados e respeitados no mundo inteirinho, com razão, não só pela música que a gente tem, mas principalmente pela forma de arrecadação e distribuição. Hoje, na base de dados do ECAD, nós devemos ter em torno de 19 milhões e meio de obras codificadas com ISWC, o Working Code, e cerca de 15 milhões de fonogramas documentados com ISRC. Nós vemos com muito bons olhos o projeto, o Mário Sérgio, representando aqui o ECAD, poderá fazer outras considerações, mas eu entendi que essa seria uma abordagem mais objetiva, no sentido de trazer subsídios para aprovação do projeto. Obrigado, Excelência.